Vamos então à chamada da próxima luta. Primeiro atleta, Carlo Prates. E esse é o próximo combate. Carlo Prates vem chegando para mais uma luta do Storm Samurai. Seu adversário é o Marlon Matias. E para enfrentá-lo, Marlon Matias. Esse aí é o Marlon Matias que vem para o combate. A gente pode acompanhar o Carlo ali, bem focado no combate. E com um olhar bem decidido mesmo. Agora esperar para ver o que acontece. O Marlon também é já bem conhecido, um atleta muito perigoso. Os dois estão afim, hein? Estão afim de luta. Bem aí o Carlo Prates. Conseguiu uma boa queda. O Romato fala bastante, hein? O tempo todo ali orientando. O tempo todo ele sempre falando, sempre passando as informações. Tentando passar a guarda do Carlo Prates. E vai se defendendo aí, né? O Marlon Matias. Fazendo ali meia guarda. Defendidinha. Ó, o cromado de meio forçar a passagem. Esse é o cromado, ó. Voltou em pé o juiz. Boa queda, hein? Belíssima essa queda do Carlo. Dominou, ele entrou do pescoço, passou um shibarai. O quadril só deslocou o Marlon. É melhor no combate o Carlo, hein? Dominando as ações. Obrigando o Marlon a se defender ali. Tá indo pra cima, né? Quer resolver logo. Estamos já com 3 minutos. Primeiro round pra eles. Vamos lá, conseguiu a passagem, o Carlo. Tava na meia guarda ali, vazou o joelho. É punido 100 quilos agora. Tá bem castigado já o Marlon. Esparramou na posição agora. Pegando ali, hein? Tá puxando. Tá na pressão, o Carlo desistiu. O
o braço ali. Ele matou o braço para dentro. Boa joelhada agora. Muito superior no chão, Carlos. Dominando as ações. Sobrou naquele braço ali, hein? De novo vai pro braço. Tá apertando aí. Pisão no rosto, acabou, apagou. Final de luta, que vitória do Carlos Prates, hein? Ele foi soberano o combate inteiro, Murilo. Impressionante, muito decidido. Então tá aí, ó, confirmada a vitória. Vitória do Carlos Prates.